Chegamos ao segundo vídeo da batalha de mascotes do guia completo do World of Warcraft. E nesse vídeo nós vamos ver coisas interessantes como curar e ressuscitar as suas mascotes de batalha e também como capturar novas mascotes. Mas antes, vamos a algumas informações importantes sobre o sistema de batalha de mascotes do World of Warcraft. Mascotes derrotadas são mortas. Para você capturar uma mascote, você primeiro precisa upar uma mascote até o nível 3 para ganhar essa habilidade. Você pode capturar até 500 mascotes e apenas 3 de cada tipo. As mascotes ficam atreladas à sua conta, ou seja, todos os personagens da sua conta poderão ter essa mascote e jogar com ela também. Continuando o guia, uma vez que nós derrotamos o nosso primeiro mascote, nós vencemos a nossa primeira batalha, nós voltamos aqui a Varzok, ao treinador ou a treinadora da aliança, e nós entregamos a quest Pegando o Jeito. Entregando a quest Pegando o Jeito, nós vamos aceitar uma nova quest, pegue uma nova quest com ele chamada Cuidados Médicos. E aí, depois de pegar essa quest, nós precisamos falar com Murog, que é um outro NPC. Então vamos dizer a ele que nós, na verdade, precisamos curar e reviver os nossos pets de batalha. Murog está aqui. Deixa eu mostrar no mapa onde é que ele fica. Ele fica logo aqui no mapa da Horda. Bem aqui. E aí vocês podem falar com ele e dizer: gostaria de curar e reviver meus mascotes de batalha. Custa 10 silvers pela Horda. E assim você revive qualquer pet ou cura qualquer pet que tiver morto ou ferido. Essa quest é para ensinar que os mestres de estábulo agora também revivem e curam os seus pets, tá? Mas você vai ganhar uma habilidade para isso. Mas você pode fazer isso com os mestres de estábulos também. É para isso que a quest serve. Agora vamos ver onde é que fica na aliança. Na aliança, o mestre de estábulo está perto do treinador também. Vou abrir o mapa aqui para mostrar onde é que é. É logo aqui no distrito dos anões, perto aqui do mestre do treinador, tá? Então o treinador tá aqui e o mestre de estábulos vai estar aqui. Tem um também aqui na cidade velha que você pode vir aqui também, mas tem um logo perto aqui no distrito dos anões, tá? Aí você vem aqui em Genova Escudo Pétreo. E aí você fala com ela. Prazer te conhecer. E aí você fala: gostaria de reviver meus mascotes de batalha. Te cuida. Pronto. Beleza. É isso. Vocês acham que esse meu personagem é humano? Não é não. É isso aí. É me passar a mão na cabeça que eu abandono. Desde a transformação passei a preferir carne mal passada, até mesmo crua, de preferência se debatendo. De preferência se debatendo. Pode chegar mais perto, eu não mordo. Com frequência. É isso aí. Geralmente. Às vezes, na verdade, é melhor manter a distância. É muito legal. Uma das coisas legais que nós possamos fazer no mestre de estábulos, tanto da Horda quanto da Aliança, é falar com Pode ele. Pode falar. E aí você vem aqui: estou procurando uma mascote perdida. E você compra uma coleira de corda. Vincula-se a ser recolhido. 67 moedas de prata. Ok. O que nós fazemos Fique com bem. Isso? Deixa eu mostrar aqui. Nós apertamos o botão direito, clicamos na mascote, e é isso aí. Agora a nossa mascote está com a coleira, ó.
Porque eu pulei e perdi a coleira. Vou usar de novo. Você tem que passear na boa, cara. Ou seja, se você montar, a coleira se perde. Mas você dá um passeio de coleira aí com a sua mascote. Você pode comprar esse item aí no Mestre de Estábulo. Pra manter na coleira as suas mascotes aí. Muito legal. Se eu chamar aqui a montaria, ó. Por enquanto a coleira tá, mas deixa eu ver se eu voar aqui. Principalmente em mascote que não voa, né? Não dá certo. Se eu pulei, já não... Até que a minha mascote voa, ela me segue. Porém... Olha lá, ela voando, me seguindo. Porém, a coleira se perde. Tá vendo aqui, ó? Legal que essas mascotes que voam te seguem no ar, né? Enquanto você voa. Olha ela voando aí atrás. É isso aí, vamos que vamos. Depois de falar com o mestre de estábulo, nós voltamos aqui com o adestrador de mestre de batalha, de pets, e entregamos a quest Cuidados Médicos. E pegamos a quest chamada Passe de Nível. Essa quest Passe de Nível é para você upar o seu pet até o nível 3. Lute um pouco mais até atingir o nível 3. Eu vou aproveitar para mostrar algumas coisas aqui. Vou dar um ataque aqui. Aqui é a vida do seu mascote, aqui é a vida do inimigo. Aqui é o tipo humanoide e fera. Lembrando que fera tem... ele sofre 33% de dano a mais de humanoides. Ou seja, eu estou em vantagem, né? Ok. Aqui eu tô com 22 de iniciativa. Ele tá com 9 de iniciativa. Ou seja, eu bato primeiro. Eu vou usar aqui a segunda habilidade que eu aprendi pra enraizar. Acho que não funcionou. Essa janela do Zigor Guide é um addon pago, tá, galera? Aqui eu tenho 22 de força, de habilidade de soco. E ele tem 9 de habilidade de garra, eu bato mais, né? Mas ele tem um buff aqui enraizado. Ah, ele tá enraizado, é um debuff. Foi dessa minha habilidade aqui. Eu ainda não estou capturando, tá? Os mascotes. Ainda não, mas eu vou chegar lá. E também só tô lutando com um mascote. No início é assim mesmo. Então eu vou lá novamente, ganho a batalha. E é fácil. É upar o seu mascote até o nível 3. Né? Vamos procurar outro desafiante aí. Encontrei. Vamos lutar aqui com um sapo. É só botar o mouse em cima, apertar o botão direito. Aí começa a batalha aí. Entre o Lunesquito e o sapo. Todos. O sapo nível 1, Lunesquito nível 2. Estou na minha quest para chegar no nível 3. O sapo tem essa habilidade de cuspir água. O Zigor Guide mostra as habilidades ali dos pets. Não é essencial, mas é interessante. Lembrando que o Zigor Guide é um addon pago. E estamos aí na nossa luta. Derrotei o sapo. Legal. Aê! Pois é, cheguei ao nível 3. Muito bom. Podemos continuar a nossa linha de quests. Lembrando que essa linha de quests é da conta. Você só pode fazer uma vez com a sua conta. Serve para todos os personagens. Uma vez que você chegue no nível 3 com seu mascote, vai aparecer aqui no canto para você aceitar uma quest chamada Varzok, para você falar com o treinador de mascote de batalhas, ou, se você for da Horda, ou vai aparecer uma quest chamada Aldreia Hipburn, se você for da Aliança, para você falar lá com a treinadora de mascote de batalha. É só clicar aqui, vai aparecer a janela de quest e vocês aceitam a quest. Depois de voltar a entregar a quest para Varzok ou Aldreia Hipburn, se você for da Aliança, nós também entregamos a quest Passe de Nível, que era a quest para chegar no nível 3, e pegamos uma quest chamada Peguei Uma, que é a quest para você capturar uma mascote, que é o que nós vamos fazer agora, e também uma quest chamada Zunta, o Domador de Mascotes. Bom, eu vim para longe aqui para poder capturar um petzinho que eu não tinha ainda, que é esse guepardinho, que até tá bem escondido aqui por causa desse capim aqui. Ele é nível 4 e a minha mascote é nível 3, mas eu acho que dá. Vamos lá. Vamos à batalha.
Legal que o WoW ele limpa a área, né? Pra você poder ver as mascotes. Isso, esses detalhes da Blizzard eu acho muito bem feito, né? O meu pet é um nível a menos, mas tem mais vida que o Guepardo. Ele vai atacar primeiro. Ele é 48 de iniciativa aqui e eu sou 33. Eu tenho 33 de dano, ele tem 32. É, o dano é o mesmo, só que ele tem uma boa iniciativa. Eu vou tentar amarrar ele aqui, já com Roots. E aí eu vou dar um... começar dando um soco nele. Vamos ver aí. Lembrando que feras dão 50% de a mais em mecânicas e menos 33 em humanoides. Isso me dá vantagem, porque o meu é um humanoide. Tá vendo aqui? Que ele dá menos 33... Ele recebe menos 33 de bicho, mas não de fera. E mais 50 em mortas-vivas. Vamos lá. Pronto. Quando o Guepardo, ele ou qualquer outra pet, que essa quest que eu tô fazendo agora, tem 35% de vida ou menos, acende aqui para você capturar uma armadilha. Tá? A chance captura quando tá 25% a menos, porque ela pode falhar. Vamos lá, vamos tentar. E nisso eu vou tomando porrada. Enquanto eu tento capturar, não consegui. Mas se eu bater de novo nele, ele pode morrer. Então eu vou tentar capturar de novo. Cada vez que eu tento capturar, o bicho me bate. Então eu tenho que ter vida para conseguir capturar. Consegui. Aê! Ok. Capturei. Ainda teve um bônus de dificuldade aqui, porque ele é um nível acima, tá? Eu capturei o filhote aí do Guepardo. Desculpa aí, mas seu filhote é meu, já botei na gaiola. Né? Deixa eu ver ele aqui. Vamos lá. Guepardinho. Tá aqui. Muito legal. E ele já vem no nível que você capturou ele, ou seja, no nível 4. Muito bom, então ele já tem aqui a terceira habilidade habilitada, porque a terceira habilidade é só no nível 4. Muito legal. Depois de capturar a nossa primeira mascote, nós voltamos para falar aqui com o adestrador de batalhas de mascotes, o Varzok, tá? Ou a da Aliança. E aí nós entregamos a quest Peguei Uma, ok? E tá na hora de nós falarmos com Zunta, tá? Para poder desafiar o nosso primeiro treinador de mascotes, no melhor estilo Pokémon. É isso aí. Eu vou deixar o Zunta para o próximo vídeo. E lembrando que esses dois primeiros vídeos foi o bem básico aqui, para você começar sua aventura de batalha de pets e começar sua linha de história de quests de batalha, de pet de batalha também, que é uma linha de quests da sua conta. Você só pode fazer uma vez para sua conta. Você não vai poder fazer com cada personagem, mas você pode usar qualquer personagem para poder fazer essa linha de quests, porque é uma linha de quests atrelada à sua conta e não ao seu personagem. Nesses dois primeiros vídeos nós aprendemos bastante coisa, aprendemos a curar o nosso petzinho com essa habilidade que aprendemos. Aprendemos também a falar com o mestre lá de estábulo para ele também curar, comprar coleira. Aprendemos algumas coisas básicas aí. E também eu vou postar um vídeo em breve com toda a descrição desse painel, tá? Aprendemos agora a capturar, ok? Uma mascotezinha. E deixa eu mostrar aqui. Quando você chega ao nível 3, tá? Você vai ganhar um achievement. E quando você chega ao nível 5 com a sua mascote, eu tô no nível 3 ainda com ela, mas quando você chega ao nível 5, ela vai habilitar aqui os outros slots, o terceiro slot. Se eu não me engano, o nível 3 habilita o segundo slot e o nível 5 habilita o terceiro slot para você montar um time de mascotes, ok? Mas sobre esse time eu vou falar melhor no próximo vídeo. E esse foi mais um vídeo de World of Warcraft, o guia completo. Não esqueçam de deixar comentários, perguntas e principalmente o que vocês gostariam de ver aqui nessa série. O seu comentário é muito importante. Grato por terem assistido.
bem-vindo a todos e que a força esteja com vocês. I love this.